A Vila Irmã Dulce, que fica na zona sul de Teresina, da capital piauiense, conta hoje com uma escolinha que trabalha com 60 garotos da comunidade. Tem menino de 11 anos, de 13 anos, 15 anos, 9 anos, 6 anos, tudo aqui comigo. A atividade desenvolvida é o futsal e o apoio vem através dos pais dos alunos. Todo jogo que a gente vai, tem um apoio dos pais, o apoio que é para a gente poder ir. A gente pede uma colaboraçãozinha de 10 reais. Para a gente levar os meninos para jogar fora. Ao todo, são 6 categorias, desde o sub-9 até a adulta. Nós trabalhamos aqui com a categoria de sub-9, sub-11, sub-13 e sub-15. Nós trabalhamos na outra quadra com o restante da galera, que são os adultos, sub-17 e sub-18. Os atletas mirins treinam, jogam, mas sabem que se as notas não estiverem correspondendo na escola, eles não serão escalados para os jogos. Estudar, tirar nota boa. Se não tirar nota boa, o que é que acontece? Não joga. Aqui no esporte, a gente não precisa ter agressividade. Aqui a gente vai fazer amizade. E se tirar notas baixas na escola? Aí os pais têm que decidir ir para ficar de castigo. Para estudar, para tirar nota boa. Porque se não tirar, fica uma semana sem jogar. Aqui tem que tirar nota 10. Ou pode ser qualquer nota, mas não tirar 5, 0. Tem que ser um bom aluno. Tem. A escolinha da Virdec trabalha com vários garotos. Os organizadores já reclamam a falta de estrutura, principalmente o material de trabalho. Joga um com um uniforme, outro sem calção, de todo jeito aí. Aí se a gente tivesse cada um uniformezinho, um calçãozinho esporte, que os pais não têm condição de comprar. O certo é que essa garotada já sabe o que quer ser quando crescer. Sou jogador. Ser jogador. Ser jogador. Ser jogador da seleção brasileira. Quero ser jogador da seleção brasileira.